just got stun run. I got a dip. Oh, that was horrible. Oh no. Oh, yeah, I'm for 30 God. Minutes. You guys can guard me though, right? Yeah. Oh Jesus. This is scary. Oh shit, one's on me! No, oh, shit! What are you doing? Oh, if you go, if you go, if you go. Как не вовремя это. Я пока покачу. Сейчас будет сфир скоро. Сфир, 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 сфир. Блять, отстаньте от него нахуй. Tem que matar esse cara rápido, porque... vai ser agora, hein? Vai ser agora. Então vai rápido, meu filho. Calma. Vai pra baixo, velho. Não, que não cara o quê, velho? Não cara o quê? Isso que eu faço o quê, velho? Olha o gigante flex que você deu. Cara, olha o gigante flex que você deu, viado. Papo correto, mano. Que dupla. Que dupla. Olha os gigantes. Mano, ele dá o gigante flex com 10 de vida, velho. Não like. Caralho, me dá porra. Yes, esse cara demora muito. Não precisa falar nada, não. Oh no. Fuck you. You! No! I got an EU! Yeah, I hit him with cunts. He's so sweaty. Aww. You hit him with your shoe? I had to. Bro, who brings 7-2 to a Hellgate? I don't know. 7-2, excellent.
Dexu is not here today. Yeah. So we have Minzu as healer. Minzu is a really good healer though. Really fucking good healer.